¡Hopo! ¡Hopo! Escrevendo, apertei o Enter e dei flash. Meu Deus, que jogo! Ave! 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 Brilhei! Nossa senhora, mano! Oh, me contrata aí, SKT! Meu Deus, o cara jogou demais. Mas sua opinião, por que os low elo dão tanto rage? Porra, boa pergunta, mano. Eu não tenho a mínima ideia. Porque eu acho que, tipo, mano, o cara tá no low elo, aí o cara acha que ele tá no low elo porque ele é bom, mas o time atrapalha. Aí ele fica dando muito rage, entendeu? Acho que é isso. Por isso que a galera dá muito rage em low elo. Ah, esse cara tá aqui! Tomei o maior bait! Vai tomar no cu! Nossa, peguei! Meu Deus, que jogada maravilhosa! Nossa senhora! É isso, velho. Que é isso, absurdo. Nossa, eu joguei demais! Nossa senhora! Oh my god, man! Tem cura, fica, deixa ele achar que vai te matar! Deixa ele achar que vai te matar! Puta, ele deu muito dano, amor, desculpa. Ah, vai tomar no seu cu, né? Oh, como você fala comigo, Nicole. Puta! Eu mal confio. Eu achei que ele não ia dar tanto dano, ele deu muito dano! Ué! Até xadê! Dá way pra frente! Um pouco ali pra longe! Jogou muito! No! Nossa, falou, ainda mandou no chat. Que é isso, desumilde total. Ou nada! Olhei o challenge! Respeito o rato!